Ei, você aí, quer fazer um ensaio fotográfico dos sonhos? Esse é o canal Debutantes em Foco, dicas valiosas para você que quer fazer um ensaio fotográfico dos sonhos. E hoje eu estou aqui com a modelo, com a menina que é profissional, com a Ana Lívia. Tudo bem, Aninha? Oi, gente, tudo sim. A Ana fez um ensaio fotográfico, não, né, Ana? Já Nossa, fez vários ensaios vários. fotográficos para o nosso estúdio Marcelo Fabiano Fotografia. Fez até um guia de poses que eu vou deixar aqui um link para vocês, para você que vai debutar e para você ter ideias de poses. Nós gravamos lá no Orquidário, tivemos o apoio da Louca 1 com o vestido maravilhoso da Ana. Perfeito. Perfeito, né, Ana? Tudo perfeito. Tá passando algumas imagens para você desse ensaio. Eu vou deixar o link aqui para vocês. São dicas sensacionais, poses maravilhosas. E Aninha, vamos falar um pouquinho da sua festa, né? A Ana vai realizar uma festa de 15 anos no próximo dia 31 de janeiro de 2022 e já tá quase tudo preparado para a festa, falta Já. poucos detalhes. E nós vamos falar um pouquinho, Ana, do ensaio fotográfico, aí dar algumas dicas para as meninas que vão debutar. Qual uma dica que você dá aí para as meninas que vão realizar um ensaio? Fala um pouquinho. Olha, seja você mesma, porque a festa sua é você que tá ali, então você tem que gostar muito do que você tá tirando foto, então seja você mesma. E não se importa com a opinião alheia dos outros, porque Se joga. aquilo ali é a sua festa, é o seu momento de brilhar. Então é você por você. Então, escolha a sua maquiagem, se sinta bonita, se sinta à vontade e deixe tudo leve. Porque se você não faz o seu jeito, você vai ter aquelas fotos, Não vai, não recordação faz. e não vai gostar, não vai ser do seu agrado. Então, por isso eu amo muito o Marcelo, porque é sempre perfeito as fotos dele. Então, recomendo muito. Muita risada. Talvez a É. foto nem saia boa, mas nós vamos rir muito, Mas é né? muito divertido, muito importante. Se divertir também é Se muito divertir, importante. né? Porque não pode ser uma coisa engessada, né? Não. E é muito legal, assim, nos ensaios fotográficos que nós realizamos lá no estúdio Marcelo Fabiano Fotografia, a gente tem um problema lá, né, Ana? Que é um problema sério. Mas é um problema bom para quem quer ser fotografada, que é o horário, né, Ana? Ai, Fala um verdade. pouquinho. Sem horário para acabar, gente. Não tem horário para acabar. Tem horário só pra começar, agora para acabar não tem. Porque tá lindo na emoção e aí não quer acabar. Você quer tirar mais e mais Porque você vai e mais. vendo oportunidade, né, de uma foto Sim. mais linda que a outra. Aí vamos fazer assim, aí eu levo o mestre também para ajudar a gente no Sim. ensaio. Então não vá com horário marcado para acabar, porque não vai ter. Uma dica também que eu dou para você que vai realizar um ensaio fotográfico, até me enrolei aqui agora, mas vamos continuar aqui o raciocínio. Você que vai realizar um ensaio fotográfico, é fundamental cabelo e maquiagem, certo, Ana? Sim. Dá toda a diferença nas fotos, né? Fala um Com pouquinho para as certeza. meninas. Às vezes, é quando você escolhe um local street, assim, você coloca uma maquiagem muito pesada, talvez não combine muito. Mas como é uma festa de 15 anos e vai ter as fotos com vestidão, longão, é super importante uma maquiagem. Uma maquiagem que você se sinta bem. Isso é o mais importante. Muito legal, gente. Essa dica do cabelo e maquiagem a gente sempre fala. Hoje, lá no nosso estúdio, a gente não realiza mais ensaio fotográfico. Se a debutante não tiver um cabeleireiro, um maquiador, a gente já tem alguns profissionais, mas assim, ela pode levar qualquer profissional, mas é fundamental para o resultado final das nossas fotos. E depois esse vídeo, as fotos, o vídeo, vai estar rolando durante a festa, né? Sim. Sim, tanto porque não é qualquer ensaio, né? É um ensaio muito importante, sua festa de 15 anos. Muito importante, assim, a gente te ajuda com todos os detalhes, o tipo de roupa que você vai escolher, né, o estilo de roupa. E a gente está planejando aqui muitas coisas para fazer um ensaio. Ó, Sim. a gente já realizou muitos ensaios da Ana Lívia, já realizamos ensaio na chuva, Já. né, que ficou Ficou diferente lindo, demais, ficou lindo. sensacional. Nós fizemos ensaios com baixa velocidade, que são aquelas fotos que a gente risca os carros e só deixa a Nossa, modelo sim. focada ali, posicionada. Bacana, né, Ana? Fala um pouquinho. Dá um pouco de trabalho, mas vale a pena no final. O resultado final ficou Sim, fica magnífico, sensacional. perfeito. E uma dica também, não desista. Talvez no começo tenha um pouco de dificuldade, porque talvez não seja Você o não seu foi. natural, né? Mas conforme o tempo for indo, vai dar tudo Já certo. vamos dando umas risadas, já vamos É. conversando, se divertindo.
E é muito legal você esteja disposta para esse dia. Como a Ana falou, se joga. Às vezes você vai fazer um ensaio na praia, vai ter muita gente olhando. Faz de conta que não tem ninguém ali, tá, gente? Só se posiciona e seja bela, né? Sim, é o seu momento de brilhar. As meninas de 15 anos são maravilhosas e você tem que utilizar todo esse glamour, esse charme aí de uma debutante. E a gente consegue fazer cliques sensacionais em diversos horários. A gente sempre tenta fazer os nossos ensaios no finalzinho da tarde, que assim a gente já consegue pegar a luz do dia e pegar também um pouquinho da noite, que eu amo fotografar à noite. Lindo. Eu sou apaixonado pelas luzes noturnas. Eu fico sempre olhando para as... E assim a gente consegue realizar. Eu vou mostrar algumas imagens para vocês da Ana nos nossos ensaios noturnos. Depois eu vou colocar algumas fotos aqui. Ficou sensacional. E nós estamos planejando aqui algumas fotos para a Ana. Você já conseguiu também lá, né, o pessoal da Aquarela Modas, é isso? Ah, é verdade. Eu tô vendo de ter uma estilista para orientar, porque é muito importante. Você não vai colocar um shortzinho e meter uma bota de cowboy na meio das suas fotos, que não vai ter nada a ver. Então é muito importante também ter uma estilista para te orientar nos looks, que é uma coisa muito importante, que vai estar ali marcado. Muito legal, gente. A escolha da roupa ideal, não adianta nada você ficar vendo aí Pinterest, ver um monte de foto maravilhosa, e no dia da sua festa você pega lá um short velho lá, jeans curtinho lá. Verdade. É uma roupa que não tem nada a ver, que não combina, e querer que saia uma coisa boa, né? Sim, então a Carol da Aquarela Modas vai me ajudar, e eu sei que vai sair perfeito, porque elas arrasam. É cada look lindo que tem lá na loja que eu sou apaixonada. Muito legal. Também, sempre nos nossos ensaios, a gente tem um parceiro que é muito bacana, que é a Louca 1, que cedeu esses vestidos aqui para a Ana, para fazer os ensaios. Hoje a gente tem uma estrutura lá no nosso estúdio, temos também a assessoria da Elisa, que ajuda as meninas. A gente sempre pede para que as meninas mandem as fotos antes das roupas, para a gente estar orientando. Se for um ensaio de dia, que tipo de roupa, um ensaio noturno. A gente vai sempre conversando e a Elisa está lá para auxiliar. Nossa equipe também. Tem mulheres, a Elisa está sempre acompanhando para mexer nas meninas, para ajudar nas meninas. A gente não tem esse contato, a gente só tem um contato fazendo as fotos ali, mas a gente sempre tenta fazer um equilíbrio bacana, até para deixar vocês mais à vontade, né, Ana? Confortável. E fica muito bacana, e eu vou mostrar mais fotos aqui da Ana. Nós já realizamos vários ensaios e depois, em um futuro vídeo, nós vamos mostrar mais um ensaio fotográfico da Ana Lívia para sua festa. Agora é o ensaio oficial, né? Agora é o real oficial. Real oficial, que dia que vai ser sua festa? Dia 31 de janeiro. 31 de janeiro, vai ser uma festa linda. Eu tenho certeza disso. E a gente vai trazer aqui no Debutantes em Foco alguns bastidores aqui, alguns fornecedores da festa da Ana para vocês conhecerem. E algumas dicas da Ana, como que ela chegou em determinado fornecedor, para que vocês tenham muito sucesso no evento de vocês. Ah, eu esqueci de falar, né, Ana? Quem que vai fazer a foto e o vídeo lá da sua festa? Putz, quem será, né? Quem será que vai fazer minhas fotos? Marcelo, né, gente? Vai ser muito legal. A gente já está acostumado a fotografar a Ana. E vai ficar muito bacana o resultado final. Depois eu vou mostrar para vocês. E eu vou deixar aqui no link, aqui no YouTube, um link de um guia de pose para você. Eu já falei anteriormente, mas se você está vendo esse vídeo aqui até o final, um guia de pose, baixa esse guia de pose, já vai treinando antes do seu ensaio para chegar lá no dia e você arrasar. Certo, Aninha? Certo. Obrigado mais uma vez pela presença aqui no Debutantes em Foco. Muito sucesso na sua carreira de modelo, de bailarina, de atriz, de tudo que você fizer na sua vida, tá bom? Um forte beijo, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau.